E aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, muitas pessoas me perguntando qual a distância entre uma estaca e outra aqui nas nossas plantações de maracujá. Geralmente, pessoal, a gente planta o maracujá com distanciamento de cada estaca a cada 5 metros, tá? Mas aqui, pessoal, eu estou utilizando um bambu a cada 3 metros, tá? Isso, pessoal, devido ao nosso clima ser um clima mais tropical, as nossas espaldeiras ficam mais pesadas e também a gente trabalha com um espaçamento mais próximo, é 1,5 m entre plantas e também 1 metro entre plantas. Então requer uma estrutura um pouco mais reforçada, né, pessoal? Senão não aguenta o peso, tá? Então aqui a gente utiliza 3 metros entre cada estaca, tá? A gente utiliza tanto postes de bambu como também postes aí de eucalipto.